Sigur cu si profesor Buki te trese otro mundo nang ding nang camber te trese te abri nang imaginación sobre o bibia ora vou ler um Buki e te estimular outra pergunta nang te pondra over di ah pero di con des nang te explica algo de história aqui algo similar a passami of nunca me nós cochele explicame não te que mais te sei dos e justo aceita e intenção de para história não abrir mais porta, mais curiosidade, pergunta tá como muito não tá sinha, então dor de raça pergunta não tá sinha, mas o primeiro portanto de lo qual a história mestre conta, tem caso que não se contando de Mr. Finney e over de dos nos meio ambiente, que o tour está encerrar, que tá para escrever se não de uma isla que tá vai tá peste sink e a trove pode ter três setores tema não é de uma outra forma o muito não lo por compreender muito mais fácil o vos chispis não é vos sabe o é sabe que te coisa malo o para nos mundo para nos meio ambiente é de uma forma um tiki mais acessível para não da idade que não isso sei tá onde é magia de lançamento tá o é da três assim não roupa diferente tema não para não de uma forma que não te compreender e na nesse momento eu ia pondra over de outro mundo não, outro tópico não, que a nós bloquear cena tem coisa que tá mais regula, que tem uma forma de uma história para pôr 13 para adelante, tem coisa com um fã que tu muito lo quer ler, então tem uma variação assim grande e não se visa 13 cena, a trove buki não me está caro, mas sobre se eu tenho a membresia de biblioteca é 10 florins por ano, segundo me. Então, eu tenho acesso ao tour book. Tour book possível, ou de escola também. Tem sugerência de que tipo de book na a base de idade. Então, com isso aqui, a gente quer que o local e a fundação mesmo está sendo tremendo. Está sendo de uma forma muito positiva, trazendo voluntários no tour barrio e não tem que decrescer também.